Tu vai vender isso para quê? Vender poder safar meu lado, né? Safar? Tá ruim de dinheiro, não tem dinheiro. Tá. Por causa disso que eu tenho que vender. E tu recebeu esse terreno, né? Isso aqui eu entrei, deram de presente, não deram como pago de tempo de tomar conta do outro serviço. Ah, tá. E a, dissemos, percentagem de mata virgem? Aqui tem 70% de mata virgem ou mais. 80% de mata virgem. Tu acha? 80%? Tem 80%. Então, esse só que tu derrubou? Não, esse aqui já está derrubado. Só tá. Assim que foi eu que derrubei. E o resto que a gente não vê, aqui já é mata virgem também? É tudo mata virgem, é. Ah, tá. Tudo bem. E... aí, mata virgem na frente logo ali. E tu acha outras pessoas iam caçar aqui ou derrubar pau? Outra pessoa, se passar, vai derrubar. Derrubar, vai caçar. Até que na pote derrubar? Ah, derruba. Derruba. Agora, se você apanhar, não tem. Tem como, né? É. Eu desejo. O que, que acontece com esse terreno? Ah, desejo você pegar ele e deixar ele bonito lá embaixo, né? Plantando. Plantando mais. Fruta. Bastante arvoredo de ipê, que é os outros que você vai plantando. É. Então, tipo, reflorestando mais. É. Integração de frutíferas, não isso, é? Isso. Com o uso. Tanto faz frutífero e como outras plantas, né? É. E tu não conhece outras pessoas, tipo, que iam fazer? Ah, que fazem agricultura. Como tu conhece muitas pessoas? Conheço muitas pessoas para apanhar isso aqui para fazer isso aí, não. Só você mesmo. Aham. E aqui em Paratiá, tu chegou aqui 20 anos atrás, né? 40 anos atrás. Aqui? Aham. Ah, vai fazer 30 e pouco, quase 40. Nesse barraco que a gente viu? É, lá embaixo. Ah, tá. Já de polho. 30 e pouco. 30 e poucos anos, quase 40 anos, 38 anos aí. E tu tem 65? 67. 7 já? 67. Corre o tempo. Nossa. Que daria? Que planta estaria aqui? Plantar aqui? Aqui qualquer um que você planta, aqui dá, né? Aqui tem muito sol. É, aqui é bom, pô. Mas lá é muito íngreme. Será é possível plantar banana? Lá? Banana ou fruta? Fruta? Porque a fruta não tem problema. Laranja, tipo? É laranja, já manga, qualquer troço que você queira, né? A manga não dá aqui, não sei por quê. Uhum. Não dá manga. Bacateira. Mas o milho, ele secou lá em cima? Não, lá porque tá no mato, foi aterrado. Ah, tá. Mas o milho tá qual espiga? O milho tá bom. Tá bom? Esse limpo ele tava melhor, mas não pôde, porque doente, né? Não pôde aterrar ele. Enterrar? Aterrar, chega a terra. Ah, nele. Sei. Por isso ele fica a assim. Ele ficou ruim. É tão importante. É a diferença de baixo ali, quando eu limpei. Ah, é? Ok. Eu cheguei terra naquilo ali, já cheguei meio muito tarde já, porque tá muito grande, parece que não fechou mais. Eu? Pode ver que vem diferença, né? É, muito. Eu tenho o caminho, como tu soube? Soube. E depois com saco de milho? Bota nas costas dentro. Nossa. Ah, tu joga. Deixa cair. Ah, se for seco, eu roubo ele. Aham. Se tiver seco. Tá bom. Então, Caetano, fala um pouco sobre os palmitos. Antigamente tinha mais palmito aqui? Tinha muito. Aqui na floresta tinha nativa? Muito, tinha. A pessoa cortaram tudo, acabaram. Mas nesses poucos anos, tipo 30 anos? Tinha muito. Vim pra cá tinha muito palmito. Eu achava que era muito palmito nesses matos aí, meu Deus, tinha muito, muito. A Jussara tá falando. E nesses poucos anos sumiram? Cortaram? Cortaram? Cortando tudo. Mas o dono antigo, o Jairo? Ele não cortou? Ah, mas não. E aí não cortava, não, só o Rael. O Rael? Ele cortava muito. Cortava. E para vender? E quanto dá? Cortava o palmito é R$6 ou quanto? Agora não sei quanto, deve estar uns 12 conto, 15. 12 conto, né? Mais ou menos. Então, os animais sumiram mais ou tem igualmente? Porque quando a gente anda aqui, nada para ver nenhum. Ah, mas animal. Acho que tem mais do que antigamente. Agora tem mais? Tem mais. Por que tu percebe isso?
Tem. Como sabe? Porque ela tá, tem muita mata crescendo mais, a mata, né? Ah, porque tá. Ninguém está roçando, ninguém está desmatando. Ah, antigamente estava mais roça. Ah, tinha, sabe? A maioria das partes, carneiras aqui embaixo todinha, era tudo roça. Aham. Agora não, agora é tudo mata, tudo capoeirão. Voltou. Mas é. Por que não se vê animais aqui, quando a gente anda? Nada disso não encontra, né? Só macaco, barbado. Mas onde eles ficam? Ficam nos matos para ir perdido. Difícil encontrar eles. Pati, lobo do mato, mas é difícil encontrar. Ah, tá. E tem menos pessoas caçando agora, por quê? Porque é proibido, porque eles não gostam de andar. Não caça mesmo, né? Parou mais, né? E hoje está mais batido da... O festival começa a bater, então eles têm medo de... O pessoal que caça aqui, mais a maioria, é tudo vem da cidade, do lugar mais... De cidade? É. Ah, tipo de São Paulo? É, São Paulo, Paraty. Que façam um passeio aqui para caçar? Sim, às vezes. No Rio. E os moradores não, é menos. Morador é difícil caçar, pô. Então, você é o único com espingarda aqui? Ah, no campinho? Não tem. Ah, é? Mas antigamente tinha mais? Eu tinha. Ah, você é esperto, agora.